É um prazer te rever, camarada. Andou praticando? Espero que sim, porque a disputa hoje tá acirrada. Escolha seu desafiante. O desafiante de hoje é incríveis 47 gramas. É uma ave feroz e aguerrida. Façam suas apostas. Eu e esse galo somos veteranos. Todo mundo sabe. Essa vitória. Baixa a bola, você ainda não venceu. Dale, Cunho!